Oh, yeah! Nice. Wow. Let's go. Yes. Woohoo. Yahoo. Você vê aqui, ó. Só um pássaro bravo? Uhum. E uma menina, não consegue ver? Ó, deixa a mamãe falar. Aqui é a boca, aqui é o olho e aqui é o cabelo dela, ó. Oh, yeah! Nice! Nice. Oh, yeah! Yay! Let's go! Woohoo! Yes! Yahoo! Yay! Yahoo!
Tem um monte de bento, olha. Agora tem um monte de mamãe junto. Yeah!